Olá, amigos. Agora nós vamos fazer uma análise de experimento da física. E para isso nós vamos observar alguns experimentos em vídeo, né? Será apresentado um vídeo com um experimento a você. E nessa atividade, nós vamos utilizar uma metodologia científica, tá? Ou seja, vamos usar passo a passo, né? Utilizando de tal forma que nessa atividade, né, você faça uma descrição desse experimento, mas utilizando os fundamentos da física. Ou seja, aquele experimento tem que ser explicado por alguma parte da física que você estudou, né? É uma aplicação. Então, observe bem o experimento, veja os detalhes que ele tem e utilize para isso a sua física para explicar. Só que depois do vídeo vem uma explicação como fazer isto formalmente, né? Como introduzir um procedimento científico e como registrá-lo para entregar ao seu professor, ok? Agora ao estudo do movimento oscilatório mais simples dentre todos. Isso mesmo, um movimento harmônico simples, o nome já indica, né? O movimento harmônico simples, ele é um movimento periódico, essa é uma característica dele, né? E a outra característica, e por isso ele recebe esse nome, é porque o movimento é sempre descrito em termos de funções harmônicas. A aceleração, a velocidade, né? A posição dependem das funções seno e cosseno. Essa é a razão para esse nome harmônicos. Ora, sem mais detalhes, né? Porque o Cláudio agora, na primeira série de experiências, né? Ele vai nos brindar com experimentos envolvendo o sistema massa, né? Massa, mola, né? Uma massa presa à mola. Esse é o melhor exemplo de movimento harmônico simples, né? Uhum. Então vamos lá, Cláudio. Vamos lá. Bom, Gil, aqui eu trouxe, então, duas molas praticamente iguais, né? Uhum. Massas iguais, balança. E o que nós vamos fazer é o seguinte, mostrar o período que seria? É o tempo de uma oscilação completa. Então, essa mola vai oscilar, né? E o tempo que ela demora para fazer uma oscilação completa, ou seja, sai de um ponto, vai até outro e volta, esse é um período. Né? O ideal é contar 10 vezes, né? Sim, porque você erra menos na determinação, exatamente, do período, né? Exato. Como um período é muito pequeno, às vezes, no tempo de reação da pessoa, às vezes altera, né? Bastante. Então, o ideal é contar 10, 20 vezes, né, a oscilação e dividir o tempo total pelo número de oscilações. Então, por exemplo, vamos determinar a constante elástica dessa mola, por exemplo. O que eu faço? Eu pego uma massa conhecida, né? No caso, eu vou medir qual é a massa desse conjunto, né? Colocando uma balancinha. Então, aqui deu 110,2 gramas, né? Então, isso aqui é a 110 massa... 110 gramas, digamos. Exatamente, okay. 110 gramas. E vamos colocar ele para oscilar e por meio da massa e do período de oscilação, nós vamos determinar, então, nós podemos determinar a constante elástica da mola. Uhum. Então, vamos lá, vamos deixar ele oscilando, né? Aí a gente pega, por exemplo, o cronômetro do celular, né? O cronômetro que temos no celular, e a gente pode contar a partir do ponto que ele chega aqui. Uhum. Então, quando ele sai daqui, eu ligo o cronômetro, eu digo zero, né? Uhum. Porque é o ponto que ele começou e que o cronômetro está zerado, né? Então, vamos lá, vamos contar 10 oscilações. 0, 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Então, para 10 oscilações, nós tivemos 9,09 ou 9,1 segundos. Okay. Seria para 10. Então, um período seria 9,10 dividido por 10. Né? Então, seria 0,9... 0,9 segundos. 0,91 segundos. Uhum. Né? Então, período. Okay. E agora, vamos mostrar que
se eu tiver... É porque o período depende, né, da constante elástica, não é isso? Uhum. E da massa. Tem uma expressão aí. Exatamente. Que o aluno tem que recorrer a... Recorrer a essa, né? Exatamente. O período dependendo, né, da massa e da constante elástica. Então, por meio do período e por meio da massa, ele pode obter a constante elástica, né? Então, eu tenho agora duas molas praticamente iguais, massas praticamente iguais e, portanto, os períodos, né, praticamente iguais. Agora, se eu mudo a massa, coloco, por exemplo, o dobro da massa, ela vai esticar mais, né? Vai esticar praticamente o dobro. E o período também vai se modificar. Uhum. Porém, não é o dobro do período. Uhum. Né? Então, isso é o aluno pode verificar, né? Utilizando as fórmulas. Qual deve ser o período se você dobrar a massa, né? É porque o período vai com o inverso do quadrado, da raiz quadrada da raiz quadrada, da massa. Né? Exatamente, okay, exatamente. Cláudio, eu queria só chamar a atenção, antes da gente encerrar aqui, né? É o seguinte, veja que ela vai oscilar em torno dessa nova posição de equilíbrio, sim, né? Sim. Porque, em geral, se fosse na horizontal, você contaria a partir daqui. Do não é zero. Isso que você exatamente, tem as relações. Exatamente. Aqui você precisa determinar, né, em função da constante elástica, né, qual é a nova posição de equilíbrio. Equilíbrio. É curioso porque o período é o mesmo, se ela oscilar assim ou na ou horizontal, na horizontal, né? Exatamente. Ok, era isso só que eu queria... E aí você quer fazer essa análise científica de uma maneira mais formal, né? Como faremos isso? Bom, existem várias formas de descrever um experimento. Aqui é uma delas, mas qualquer uma outra tem que conter, pelo menos, essas informações. No início, né, na primeira parte, vamos identificar, localizar a área, o título e o objetivo. Então, na primeira parte, você tem que identificar-se, né? Então, é o nome do estudante que é responsável por essa descrição, essa análise, né, do experimento científico. Depois você vai colocar aqui a parte da física que está relacionada, né? É mecânica, eletricidade, é ótica, especificando, né? Então, por exemplo, qual é a parte da ótica? Ótica física, ótica geométrica, ondas mecânicas, ondas eletromagnéticas. Então, é importante observar o experimento que você identifique qual é a área específica da física que está sendo analisada. É o movimento retilíneo, o movimento curvilíneo. Né? Depois você vai colocar um título. Nesse título, nunca você começa com um verbo. Né? Sempre coloca avaliação, análise, investigação. Lembrando que em qualquer descrição, análise ou relatório, né, você sempre, nunca coloca na primeira pessoa. Né? Eu analisei, eu fiz isso. Não, nunca se coloca. No objetivo, você vai começar com o verbo. Tá? Avaliar, determinar, investigar, né? Então, título sem verbo, objetivo com verbo. Então, nunca usar a mesma raiz da palavra nos dois. Então, determinação, determinar. Avaliação, avaliar. Não, isso fica um som ruim para descrever, né? Isso denota pobreza de linguagem, né? Que não se deve ter em um relatório científico, né? Na segunda parte, nós iremos fazer uma representação esquemática e os materiais utilizados. Né? Na representação, né, você vai colocar aqui, ilustrar o que foi analisado em forma de esquemas ou desenhos. Né? Não precisa ser um desenho artístico, bonito, não, mas um desenho que possa se identificar o que é. Pode ser triângulos, quadrados, círculos, não tem problema. Pode ser figura geométrica, mas que identifique com um nome ou então com uma referência. Você vai visualizar o experimento indicando as partes principais deste experimento. Depois vai colocar os materiais que foram utilizados. Né? Foi utilizado uma régua para quê? Para isso foi utilizado... Então a descrição tem que colocar os materiais e como eles foram utilizados ali naquele experimento. Okay? Na terceira, importante nessa parte, deve-se colocar os detalhes do experimento observado. Ou seja, né, tem que ficar sempre bem detalhado, é a parte mais detalhada de uma descrição ou de um relatório, né, de uma coisa que você está observando. E a terceira e última parte, você vai colocar quais os princípios da física que foram identificados naquele fenômeno. Nessa primeira parte aqui, você vai enumerar conceitos, leis, lei de Newton, lei primeira, lei de Newton, segunda lei de Newton, né? Qual é o princípio da termodinâmica?
Qual a teoria da física que foi comprovada? Qual o conceito físico que está relacionado àquele experimento? E na última parte você vai fazer uma discussão dos resultados, né? Você vai interpretar aquilo que foi observado baseado nos princípios que você identificou. Ah, acontece isso por causa do princípio tal, tal e tal. Então é importante colocar essa última parte. Assim você terá feito uma análise de um experimento adequadamente, ok?